vlog desta viagem. Sejam bem-vindos a Las Vegas. Precisei filmar essa vergonheira que eu vou passar aqui agora. Mas o hotel tem... A privada é separada. Tem uma porta até a privada. Esse banheiro aqui, ó, do tamanho do nosso apartamento lá no Rio. Aquele banheiro não, a parte da privada. Hey, estamos agora no segundo dia de Las Vegas e tá um calor infernal. A gente vai... Oi, vó! A gente vai lá no Mirage agora comprar o ingresso do Love, do Circo de Soleil, que quero muito ir. Enfim, a gente vai lá, é um pouco longe, mas a gente vai a pé. Let's go, let's go, let's go. All you need is love. Love, love. É lá, love is all lá. You need. Vamos, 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 vamos. Dança de novo? Não, vou depois fazer. Você tem que pôr no bumerangue. Quem vai no Circo de Soleil hoje? Aí a gente acabou de ir num hotel, como que chama? The Venetian. Muito lindo, é tipo Veneza e tals. Muito lindo, nem precisa ir mais pra Veneza, que a gente já conheceu aqui, tudo lindo. Eu tô bem cansada, eu não sei se dá pra perceber, meu pé tá doendo bastante, mas a gente segue firme. Devia ter feito uma... Ah não, Bibi. Toda vez que eu filmo ele é... Ah não, Bibi. Então, a gente veio aqui no... Onde a gente comprou o ingresso do Love, a gente veio comer, que tem um buffet aqui. E aí eu paguei tudo, porque, né, aí eu paguei o almoço geral, porque aqui o cartão não tava funcionando, porque é o cartão da minha tia. E aí não pode usar. E aí tão usando dinheiro e eles não trouxeram muito dinheiro, e aí quem pagou fui eu. Gente, eu tô só o pó da rabiola e ainda são 2h35. E, ai, a gente vai ficar... Hoje é o 9, né? A gente vai hoje. E aí a gente vai ficar na rua até 9h30 pra ir pro show. Ai. Nossa, mas agora eu quero comer tanto, que alguém vai ter que trazer um guindaste pra me tirar desse lugar. Comer muito. Ai! Eu tô muito cheia. Você tá muito cheia, mãe? Sim, até triste. Até... Somos todos tristes. Enzo hoje nasce, é hoje que Enzo nasce. Gente, eu não sei se dá dano pra ouvir, mas eu estou aqui na Starbucks. Eu não gosto muito da Starbucks. Para, olha pra lá. Mas tá tocando Harry Styles. Não sei se dá pra ouvir, mas... Segundo dia de Las Vegas e cá estamos muito arrumada. Porque vocês devem estar até estranhando, né? Porque eu sempre apareço o bagaço da laranja em todos os vlogs. E aqui Las Vegas merece uma Gabriela arrumada, uma Gabriela igual gente, e aqui estamos. Então, ontem eu não gravei muita coisa no final do dia porque eu estava um pouco destruída, morta. A gente foi no Circo de Soleil do Love, que é a apresentação dos Beatles, e foi a coisa mais linda que eu já vi assim na minha vida, sério, foi muito lindo. Sempre vai pro Brasil todo ano, né? E
eu acho, né? Enfim. E se vocês tiverem a oportunidade, vão muito, porque é muito lindo. Hoje a gente vai na maior roda gigante do mundo, a gente vai conhecer outros hotéis. Tem hotéis aqui perto do nosso, porque ontem a gente andou muito, a gente acordou cedo e andou muito, e a gente ficou muito cansado ontem. Mas hoje a gente vai andar aqui mais perto, a gente vai nessa maior roda gigante do mundo. E eu estou um pouco tensa, eu quero muito ir, mas eu tenho um pouco de medo, não de altura, mas de roda gigante. Sem sentido, né? Mas enfim, eu tinha muito medo, pelo menos lá em Goiânia. Agora eu não sei aqui qual a maior roda gigante do mundo é, literalmente. Eu pesquisei. E eu tô muito ansiosa, porque deve ser uma vista linda. Só que tem uma coisa, vou dar uma dica aqui pra vocês. Peguem a dica de Las Vegas aqui. É, se vocês vierem pra Las Vegas e vocês quiserem ir nessa roda gigante, não comprem o preço bruto, sabe? Porque $30 de manhã e eu acho que é 50 à noite. Então é muito caro. Mas aí a gente comprou num site que chama vegas.com. Na verdade, se você quiser comprar qualquer coisa, você entra nesse site e vê os preços. E lá a gente pagou $15 de manhã, então tipo 40% de desconto. E foi muito bom. E a gente vai só eu e minha mãe. E o que a gente pagaria, sei lá, $60, a gente vai pagar 30. Então, né, vale muito a pena. E eu estou muito ansiosa. E é isto. E... agora eu e mamãe estamos soltas em Las Vegas. A gente vai na maior roda gigante agora. Tá ansiosa? Não. Eu não sei pra que eu continuo perguntando, mas tudo bem. Roda gigante no mundo e a gente tá no ponto mais alto de Las Vegas. Tá lindo. Vai fazer muitas e muitas e muitas coisas. E eu acabei de passar por uma loja que estava tocando Bumbum Tantã. Fiquei impactadíssima. Ao mesmo tempo que toca Bumbum Tantã, tá tocando Selena Gomez, Russeis. Que lugar sensacional. Eu percebi que eu sempre falo bom dia, tal dia de Las Vegas, e eu nunca mais gravo mais nada, porque eu fico um pouco cansada, sabe? Vocês estão pensando que Las Vegas é só glamour? Acabamos de perder nosso ônibus. Estamos aqui esperando pra ir pro outlet. Na loja, porque eu odeio o outlet. Ai, tô toda suja, olha que coisa. Gente, o Subway aqui é maravilhoso. Olha meu sutiã. Enfim, o Subway aqui é maravilhoso. Tem abacate, sensacional. Que vergonha. Que vergonha. Que vergonha. O menino vive fazendo vlog. Eu acho que é brasileiro. Aqui tem muito brasileiro, meu Deus do céu. A gente tá no Outlet North, aqui de Las Vegas. E eu podia estar aproveitando Las Vegas e não aqui no Outlet.
que eu comprei, na verdade, foi B12 suplemento, porque, né, preciso. E eu comprei no Outlet, foi muito bom. E essa daqui, ela é vegana, ela é orgânica e ela é gluten free. Maravilhosa. Agora no topo da Torre Eiffel de Las Vegas, e a gente veio aqui porque a gente comprou um passe pro Big Bus, que faz tour aqui em Las Vegas, e a gente ganhou o direito de vir aqui. Mas se você for no vegas.com, você compra o ticket para subir aqui muito mais barato do que você compraria. Então, nós. E dá pra ver o Bellagio aqui de cima, que com certeza é minha atração favorita, então. E dá pra ver a cidade toda com essas luzes lindas. Gabriela deixou a Ariel dela, caiu no chão. Ariel, pra quem não sabe, é minha câmera. Burra demais, nossa, que ódio. Mas tá tudo certo, enfim. São umas 9 horas da noite, a gente acabou de chegar do... Acabou nada, né? Mas a gente acabou de descer, assim, da Torre Eiffel. E a gente tá agora no Bellagio, que é o hotel, eu ia falar palácio, que é o hotel... Que tem aquela fonte bonita que a gente já assistiu 8 vezes. Aquele show de água da fonte lá, lindo demais. Olá, bom dia. Sejam bem-vindos ao penúltimo dia de Las Vegas. E eu estou com esse roupão aqui, muito chique, né, vó? Muito chique. A gente tem que sair, porque a gente nunca consegue sair antes do meio-dia. Mas hoje a gente vai. Último dia de andar. Enfim, hoje é o último dia da gente andar muito em Las Vegas e... Ok. Vamos? Let's go. Esse povo tudo atrasado, demora. Tô pronta aqui, ó. Eu também, ó. Foi a primeira. Tô pronta aqui, ó. Muito tempo. Bora. Acabou de sair do New York, New York. É, mais ou menos. Acho que conhecer New York deve ser muito mais legal. Tem uma montanha russa, só que ninguém quer ir comigo. E eu sou muito ansiosa pra ir sozinha. Então não vai dar certo. E o meu pai e minha avó estão lá no cassino. A gente tá aqui sentada muito feliz. De verdade, porque a gente fica muito cansada. E aí depois a gente vai no Excalibur, que é bem ali. E depois a gente vai na placa. A gente vai no Welcome to Las Vegas no último dia. Gente, eu tô aqui na Harley Davidson
que é em frente à placa do Welcome to Fabulous Las Vegas, que era a coisa que eu mais queria ir, que eu mais queria tirar foto, tipo, real. E as fotos ficaram muito bonitinhas, tipo, principalmente as que tirou eu, meu pai e minha mãe. E as que eu tirei sozinha provavelmente ficou uma merda, porque, né, sou eu, é a minha cara. Mas enfim, foi muito legal. E eu vou dar outra dica aqui sobre Las Vegas, que é paguem o pacote de 2 dias ou 3 dias, dependendo do tempo que você vai ficar, do Big Bus, que você compra o ticket, você pode pegar o ônibus a hora que você quiser, e não passa de tipo $60 e 3 dias, 2 dias. E você pode pegar o ônibus de 30 em 30 minutos, ele tem a rota, você pode andar pela Strip toda, que é a rua principal que tem todos os hotéis. Você pode andar pelo Downtown, e é muito massa. Eu falar novamente, vão na descrição desse vídeo que eu vou botar dicas e onde eu fiquei, o hotel e tudo mais, os meus lugares favoritos pra vocês verem. Mãe, gostou da placa? Sim. Achou um passeiozão? Achei. Mãe, você é muito engraçada, mãe. Tô só minha mãe hoje. Ô, Gans. Alcance. Mãe, você é muito engraçada. Estou aqui deitadinha nessa cama de hotel muito boa. E a gente vai sair de novo. Já são 11 horas da noite. Só que eu estou fazendo meu pai sair comigo pra ver lá a fonte, lá no Bellagio. É aqui do lado, mas eu tô um pouco morta. Mas a gente vai, porque vai ser o último dia, né? A última vez. Minha avó não quer deixar eu ir sozinha, então eu tenho que ir com meu pai. Né, vó? Nossa! Meu cílio já tá saindo, já tô o pó da Robi, ó. Ih, vamos! Vamos, vamos! Nossa senhora! Vamos demais! Toda oleosa. Depois eu mostro, fiz comprinhas hoje. Último show! Último show! Último, tipo, banhozinho de banheira. Hey! Último dia de Las Vegas, a gente já tá indo embora. Que vergonha que eu estou no meio do hotel. Ah, primeiro vlog que eu estou... Primeiro vlog não, primeira parte do vlog que eu estou total sem maquiagem. Que vergonha, meu pai tá vindo, meu Deus do céu. A gente já vai pegar táxi pra ir pro aeroporto, pra ir embora. Las Vegas foi muito, muito bom. E eu gostei muito de ter compartilhado aqui com vocês essa viagem. Me segue lá no Instagram pra você ver todas as fotos que eu postei, no Twitter também. E foi isso, espero que vocês tenham gostado desse vlog. E um beijos, tchau Las Vegas. E foi isso.